Arrasta-me para o sol. Não é que estás a filmar? Não me coço. Hã? Eu posso. Estás filmando para o chão? Anda a ver. Então se já filmaste, porquê que vais filmar mais uma vez? Tu que filme? Hã? Não filmei nada. Isso não é um pássaro, tá? Já não filmaste um pássaro? Hoje? Uhum. Então o que é isso? Isto é o que eu estou filmando agora. Estás filmando o chão? Não é nada, anda cá a ver. Isto está virado para o chão. Não estás a ver o ecrã? Onde é que ele está aqui? Não estou vendo. Isto... Ah, esquece. E para que queres uma filmagem disso? Porque é natureza.